E aí pessoal, tudo bom? Vou apresentar para vocês aqui a Dipsas neuvidii. Ela é a cobra papa-lesma. O pessoal até chama ela de jararaca dormideira, mas esse nome jararaca não faz jus a ela, porque ela é uma cobrinha totalmente inofensiva. É uma cobrinha bem tranquilinha. De todas as cobras que eu já encontrei, ela é a mais tranquila. Vou aproximar mais para vocês verem aqui, ó. Já tá movendo ali bem tranquilinha. Só lembrando para vocês assim que quando a gente encontra uma cobra, mesmo que seja peçonhenta, não tem nenhuma necessidade de estar matando, de fazer algum mal para ela, porque todo animal aí tem uma importância imensa na natureza. Olha que maravilha, ó. Cobrinha linda. E é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo aí, inscreva no canal aí, se já não é inscrito, curte, compartilhe, comente. Beleza?